Este é o shopping de Maputo. Só entrar aqui. Tudo bem, né? Eu vou querer comprar uma pendrive. Vamos pela escada, eu vou escada rolando. Onde é que podemos pegar a pendrive? Vamos ver o negócio de cima. É, nós temos lá também um. Qual é o nome? Belas. Belas? Ah, aqui é uma pessoa que tem. Já pode começar a se preparar para comprar qualquer coisa para tua namorada. Né? Diga. Pode começar a se preparar para levar qualquer coisa para tua namorada. Já, não tenho, só o teu para o meu pai. Ah? Como era para o meu pai? Sim, não posso entrar para qualquer coisa para tua namorada. Se tivesse. Tem várias lojas aqui. Será que é? Acho que é boa tarde. Tudo bem? Tudo bem, obrigada. Eu vi seu lado. Quanto é que está o LED? Eu pedi bem pouco, né? 4 GB está 400.
8. Queres de quantos gigas? Tem 16 gigas. 16 gigas também, 200. Deixa eu ver, dá só um 16. Deve ter perdido. 16 gigas, tá bom. É só que onde vem, não tem mais um outro compartimento. Tem mais um compartimento. Vamos dar ver, se não tiver, vamos ver o compartimento. Também tem uma loja que vende o Diga. No Impermaputo. Ah, Impermaputo é mais lá no outro lado. Sim, ele está pra aí. Mas faz parte disso tudo. Está fazendo em pulseiras. Pode escolher uma para tua mãe, anéis. Mas eu quero que ele veja que simboliza um retrato de arte, tá? Por exemplo, vê aí um. Vou ficar aí, vou ver depois. Não, não. Vamos ver. Por favor, boa tarde. Tudo bem? Ah, tá bom. Sim. E quando é que está no flash? Mais barato que eu tenho 52 GB. Tem 16 GB? 16 GB tem uma Sony HP 2200. 16 GB está 2200. 2200? Sim. Sony HP. Em dólar está quanto? Bom? Em dólar, quanto é que é? Em dólar. Não consigo trocar o dinheiro. Não tem um dinheiro que tem lá, é... Dinheiro também. 73. A verdade, hoje depende. Dê por 30, né? A dólar, né? $103. Dá uma água, bem. Bom? Uma água, HP. HP está no mesmo preço. É mesmo, HP. Quer só um, né? Quer HP. Quero HP. Yeah.